Bom dia a todos que nos acompanham no nosso terceiro episódio da websérie Desafios da Implementação do Marco Regulatório do Saneamento Básico. Primeiramente, gostaria de cumprimentar meu colega de painel de abertura, Carlos Henrique, presidente do Conselho de Administração da Bicom, nossa grande parceira nessa websérie. Esse episódio, que vai tratar sobre capacidade econômico-financeira das empresas de saneamento, e conta com patrocínio da Acciona, Aegea, BRK Ambiental, Demarest Advogados, Pieralice e Pinheiro Neto Advogados. Esse terceiro episódio da série tratará da capacidade econômica e financeira das operadoras em fazer frente ao atendimento da universalização do serviço até 2033, segundo o marco regulatório. Reputo, portanto, esse episódio como de suma importância para que, a partir deste tema, o mercado privado poder continuar avançando na busca da tão almejada universalização acima referida. Aí temos o último decreto. Infelizmente, como ele não está pronto, não está publicado e não está coisado, eu não posso falar muito sobre isso nem me adiantar. O que eu posso adiantar é que nós estamos trabalhando, está bem estruturado, está bem discutido. Só que nós estamos tendo a preocupação, e aí a Casa Civil, a SAGE, lá da Presidência da República, todo como é muito sensível isso, nós não queremos deixar nenhuma brecha aí para algum questionamento mais aprofundado, mais jurídico. Então, nós estamos trabalhando, estamos tendo cuidado, mas a parte do mérito como um todo, ele está toda já estruturado, né? O que está muita coisa redacional, alguma brecha aí para algum problema jurídico. Então, o pessoal lá da Casa Civil e da SAST tendo essa preocupação. Nós já discutimos junto com a economia toda a estrutura do decreto e estamos avançando. Eu acredito que logo, logo sai, sempre aparece alguma dúvida, alguma coisa, tem que retomar as discussões. Não é um negócio simples, não, mas estamos avançando, eu sou otimista. Uma pergunta mais geral: de quais seriam, na opinião de cada um de vocês, requisitos mínimos para demonstrar capacidade econômico-financeira, tendo em vista essa universalização em dezembro de 2033? Quer dizer, por onde começa isso? Hoje, a qualificação econômico-financeira contida nos editais tem sido muito baseada em certidões negativas e na capacidade da empresa de obter recursos financeiros suficientes para cumprir com obrigações de aporte e financiamento necessários para a execução do projeto. E, claramente, isso é importante, tá? Mas eu acho que o novo marco de saneamento traz importantes metas de universalização até 2033 e, portanto, na minha visão, a gente tem que evoluir de um screening negativo, importante para existir, mas a gente tem que ir para uma triagem mais profunda sobre a qualidade de crédito dos licitantes, de forma a atestar a sustentabilidade financeira de longo prazo. Além disso, acho que deve haver um detalhamento sobre o plano de investimento necessário, aspectos de eficiência operacional, que são muito ligados à performance, à capacidade operacional de quem vem para gerir todo o recurso de uma forma muito sustentável, eficiente e eficaz. Portanto, aqui a gente tem que fazer essa análise, fazer essas análises que devem utilizar opiniões de agentes independentes, tá? Que possam opinar por essa capacidade financeira e operacional do prestador de serviço e assumir um plano de investimento previsto. Então, o objetivo de tudo isso é dizer, olha, a gente precisa encontrar um certificador que possa trazer uma régua para isso. Existem, sim, vários tipos de certificadores, vários tipos de certificação, mas a gente tem que criar uma coisa eficiente aqui e que traga, na verdade, certificadores com notório conhecimento na avaliação das empresas e projetos. Não pode ser diferente disso. E, ao mesmo tempo, não trazer vários certificadores diferentes que vão fazer metodologias e critérios diferentes. Tem coisas que têm que ser assumidas que são precisas e têm que vir por todos, não importa quem vai fazer, não se deve dar um mercado cativo a ninguém, mas sim tem que se criar essa regra. Então,
cabe aqui falar da avaliação da empresa de projetos que tenham metodologias e critérios e resultados que podem ser muito diferentes, mas que tem que trazer uma resposta padronizada, tá? E não se esqueçam, quando eu falo de notório conhecimento de avaliação de empresas e projetos, eu acho que é a coisa mais fundamental de todas. Isso foi feito no mundo inteiro, onde você tem um sucesso na área de infraestrutura, existiu essa capacidade sem se dar o direito a algum setor ou a alguma entidade de ter esse monopólio, mas trazendo respostas bastante eficientes. Então, o grande objetivo dessa avaliação deve ser permitir que o saneamento vá a todos os brasileiros, portanto, que o licitante tenha competência operacional e garantias econômicas financeiras para cumprir suas metas, que é básico e muito assertivo, né? Então, na minha visão, estruturas como SPS vão funcionar muito bem para segregação de risco e busca de sustentabilidade do desempenho dos projetos. Por que eu falo SPS? Porque, às vezes, uma entidade, quando a gente faz uma análise com a metodologia de empresas, né, que é a metodologia corporate, vai ter um resultado muito diferente do projeto se ele estivesse segregado. Muitas vezes é melhor que seja feito numa empresa, vai ter um resultado, talvez, econômico-financeiro mais forte, talvez o projeto isoladamente faça isso. Obviamente que as análises de riscos e contágios também são diferentes. Então, no entanto, aqui a gente vai ter que falar um pouquinho de se ater aos indicadores, porque o problema aqui é que quando você se atém a indicadores do passado, né, nem sempre eles vão conseguir te dar os resultados do futuro dessa operação. Isso vale quando você analisa várias empresas hoje que já operam estados ou municípios específicos. Então, elas podem ter alguns indicadores que você vai contestar, mas que você conseguiria, talvez, formar em alguns projetos uma melhoria. Portanto, as médias históricas, algumas vezes, podem ser míopes, tá? Míopes entre aspas aqui, né? Mas é isso, elas têm uma miopia por si só, que tem que ser isolada aqui se a gente quiser cumprir esse objetivo de trazer a universalização, não impedindo determinados competidores. Então, eu creio que o melhor caminho aqui é a via de modelagem de fluxo de caixa na vida do projeto, de cada projeto, com identificação dos planos de captação de recursos, disponibilidade e garantias para assunção desses financiamentos e capacidade de execução daquele operador. Fundamental que as companhias, né, que venham a serem testadas, elas também olhem muito bem e façam uma análise muito detalhada da projeção do fluxo de caixa. Por quê? Porque vai ter que colocar ali a captação de recurso, a dívida, aumento do endividamento, todos esses investimentos, como a gente já falou aqui, são muito relevantes, né? Especialmente até 2033, vão ter que ser colocados nesse fluxo de caixa. E essa projeção vai ter que ser factível, né? Então, a análise, por exemplo, de um certificador, ela é muito importante para dizer se, de fato, essa projeção ela é factível ou não. Se o prestador não tiver capacidade de demonstrar por contrato que ele tem aptidão para alcançar as metas novas que foram introduzidas pelo artigo 11B, eu desconfio que esse contrato é inválido. E a gente pode fazer uma leitura muito restritiva do que esse decreto pode fazer ou do que a gente deveria esperar desse decreto. Qual é essa leitura muito restritiva? É aquela que toma por base uma espécie de fotografia da situação do prestador atual, ou seja, o contrato individual em curso e em execução, e apenas aqueles válidos regulares. E, em base a essa fotografia, a metodologia do decreto, então, indicaria o que é que o contratante tem que comprovar, sempre contrato a contrato, para mostrar que ele tem condições de atender apenas e tão somente as metas incrementais do artigo 11B. Uma das questões que nós debatemos muito com o governo, a Abicom, com o Rogério, com os ministros, os deputados, é que precisava ter alguém de fora para certificar, né? Criar essa certificação. Ter um parecer técnico, talvez de um auditor independente, é algo que dê credibilidade, né? Então, a primeira pergunta, Roberto, assim, quais são as práticas que existem em outros setores em relação à certificação econômica financeira? Acho que a ideia assim, da certificação
seria trazer, né, um cheque, né, por parte de um terceiro independente, no estudo de viabilidade, né, que fosse tanto... Aí a questão que fica é, vai ser um cheque... quando a gente olha a certificação para organismos acreditados em processos, né, em casos de infraestrutura, em projetos, você vê, a gente vê mais o viés técnico, né? Então, o terceiro acreditado, ele é um certificador, costuma ser, né, um certificador da adequação técnica do projeto, né? Mas aqui também, talvez você possa ter também um certificador que faça, tem um viés duplo aí, né? Ele olha tanto a parte técnica quanto a parte financeira, né? Dois pontos que a gente poderia pensar também, que o decreto poderia esclarecer. Um deles é, assim, qual vai ser o papel da ANA, né, nesse processo de comprovação da capacidade econômica financeira, né? Acho que isso... Porque, obviamente, os prestadores vão lidar aí com dezenas de reguladores, né? Então, assim, qual vai ser o papel da ANA? Esse tal papel de mediação que foi traçado na lei, como que ele vai ser exercido, né? Como que a ANA vai ter um oversight sobre esses processos? E o outro, acho que é um ponto de periodicidade mesmo, como vocês bem falaram, né? Às vezes você vai ter grupos com dezenas de contratos sendo renegociados e adaptados, né? E, óbvio, que é uma situação dinâmica, porque vai considerar não só o contrato em si, mas vai considerar o grupo também, né? Então, seja alguma periodicidade para a certificação ter mais segurança, né? Dificilmente um banco vai entender uma SPE totalmente segregada do seu ponto de vista de risco. Por quê? Porque no Brasil, toda vez que dá problema, se alguém controla a SPE, essa SPE é incorporada no problema, ou seja, o acionista é chamado, mesmo que estejamos numa estrutura de projeto de fato. Talvez seja até uma questão jurídica aí de... No Brasil, nós não temos essa figura de segregação de SPE como lá fora tem. O regulador, ele tem que ter capacidade de avaliar o trabalho feito e tem que ter capacidade de acompanhar. Porque senão nós vamos criar um mundo da fantasia mesmo. O auditor, esses me corrijam, ele audita e verifica a qualidade das contas e temas. O certificador, nesse caso, de capacidade financeira, diferente do técnico, o certificador técnico, ele olha uma atividade técnica executada e certifica se aquele procedimento chega àquele resultado. E um certificador de economia financeira vai dizer o quê? Que com base naquele número, naquele potencial EBIT, naquela potencial receita, naquele potencial resultado, ele vai ter capacidade de universalizar até 33? E se ele encontra uma interferência, um cabo no meio do caminho? Se ele encontra uma questão ambiental no meio do caminho? Se ele encontra como que funciona? Então, assim, ele vai colocar uma série de premissas puramente econômicas, não vai olhar ambiente técnico, vai ficar aqui naquele número e vai dizer, ok. E eu vou aqui encerrando, tá, Alberto? Mas, assim, ele vai dizer que, ok, aí a pergunta é, ele vai se responsabilizar sobre isso? Se sim, prepare-se, porque é mais um custo adicional relevantíssimo para o sujeito assumir a responsabilidade futura desse tipo de atividade. A partir do momento que o certificador disser que não tem capacidade financeira, econômica financeira para aquilo, aquele contrato pode ser questionado e ser determinado a sua invalidade ou seu encerramento. Isso vai ser uma confusão sensível do ponto de vista jurídico. E tivemos uma manhã com falas enriquecedoras, né? O que aumenta a nossa expectativa da publicação desse importante decreto para o setor de saneamento. Foi uma discussão riquíssima, como você disse, e também agradeço às centenas de pessoas que nos viram e ouviram através dessa plataforma. Bom dia a todos e um até breve.